Myself a spot. You're my piece of pie. Words I can't deny. If you fell in love with me, could we fall in love with we please too? I found myself a girl. Or should I say she once found me? Um pouquinho de Ilha Grande, Piauí. Ai, gente, nós vamos passar agora sobre a ponte do rio. A ponte que passa sobre o rio Iguaraçu. Ali embaixo tem o Porto das Barcas. E agora nós estamos passando sobre a ponte Simplício Dias. Simplício Dias. Essa ponte liga Parnaíba à Ilha Grande. Grande Pedra do Sal. Olha, pessoal, estamos chegando à Ilha Grande para o Porto dos Tatus, que é daqui a 4 quilômetros. Prefeitura Municipal de Ilha Grande. Ilha Grande. Okay. Ilha Grande. Porto dos Tatus fica aqui em Ilha Grande.
vinho de Ilha Grande pra você. Show de bolota. Chegamos no Porto dos Tatus. Delta do Parnaíba, Ilha Grande, Piauí. Tô na rota do Delta. Muito obrigado por estar aqui no Recanto Olibá. Muito obrigado por deixar comentários nos vídeos, por compartilhar os nossos conteúdos, viu? Show de bola! Um fortíssimo abraço e até o nosso próximo vídeo, se Deus nos permitir. E aí, Getúlio? Belezinha? Joia!